Eu vou aproximar mais os jacarés e novamente aí passar mais um pouco de água. Tá vendo como acelerou o processo? Começou do outro lado também. Então isso são experimentos, você precisa testar a madeira, a potência da tua máquina, né? E quando os dois pontos se juntarem, ele vai fazer uma queima mais forte, que vai ser daqui um ou dois minutos, segundos aí. Aí, se deixar essa queima, ela vai rasgar a madeira. Tem que desligar. Aí, o que você faz? Muda o ponto do teu efeito. Não é interessante deixar como eu deixei ali um ou dois segundos, que ele vai rasgar a madeira. E vai sumir com efeito. Então, se deixar juntar, você tem que desligar rápido, tá vendo? Senão ele vai rasgar a madeira. E aí os senhores vão ter que aí desenvolver na prática aí aos poucos a qualidade do efeito, né? Tá vendo? Ô pai, anda um pouquinho para trás, que tá aparecendo teu pé. Aí às vezes o efeito diminui, que nem agora, perdeu a intensidade dele. A gente faz o quê? Desliga a máquina e muda o jacaré de postura. Tem gente que prega o prego. Eu escolhi essa opção do parafuso, que eu achei assim muito mais prática. Para você pôr e tirar na posição que você quer, né? Eu vou aproximar eles de novo. Eu quero ver se eles juntam de novo. Tá vendo? Nós vamos terminar essa pequena peça aí. E depois a intenção é limpar ela para os senhores verem como é que fica. Tá vendo? Outra coisa é abusar da solução. Pode usar a solução. Pegando fogo não é o ideal, ele geralmente vai estragar a peça. Pode pegar um pouquinho de fogo, mas que nem tá pegando muito fogo ali, vai estragar a peça. É que essa peça eu não tenho lá, é só para mostrar pros senhores mesmo. Então vou deixar ela fechar de novo aqui e vou desligar o efeito. Percebeu? Pegou fogo, desliga. Não pensa duas vezes. Agora o que que eu vou fazer? Qual é o processo de acabamento dela? Certo? É bem simples. É uma esponja. Vou utilizar essa esponja e vou lavar essa peça com esguicho, um vape, alguma coisa assim, né? Você filma aqui pra mim? Pai? Só segurar, olhar e vem seguindo. Parece que vai estragar e tal, mas pode ir na fé, não vai estragar não. É ao contrário. Que vai deixar a peça linda, linda, linda. Tem gente que lixa, mas quando eu faço desse jeito que eu tô fazendo aqui, nem precisa lixar. É só aplicar resina direto. Essa peça aqui vai ficar bem legal, viu? Achei que tinha ficado ruim. Ao contrário. Ao contrário, ela ficou muito da bonita, viu?
Perceberam como é simples? O primeiro vídeo aí ele vai estar indo com 17 minutos. A câmera parou ali. E aí esse segundo vídeo ele vai um pouco mais curto. Mas para vocês terem aí uma ideia clara do acabamento, né? Eu preciso de luz para ver isso aqui melhor. Aqui vai dar para ver legal. Olha aí como é que ficou a peça. Ó. Olha que bonito que ficou esses efeitos, hein? Rapaz, essa aqui eu vou resinar e vou postar o vídeo de resinando ela. Essa peça ficou bonita, hein, bicho? Barbaridade, tchê. Belezinha, belezinha? É isso aí, Felipe Elbarba aí do canal Madeira Resinada. Esse vídeo aí é pedido de muitos aí da máquina fractal. Qualquer dúvida, entre em contato. Nesses dois vídeos aí eu deixo meu número de WhatsApp, né? Eu tô montando um grupo de WhatsApp de resina. Então, quem quiser entrar aí, entre em contato comigo, manda o WhatsApp. E, naturalmente, aí eu tô adicionando no grupo pra gente trocar, compartilhar, né? Se você não consegue o transformador aí, gostou, se interessou, quer um transformador desse, viu? Não é nada difícil, com pouco você vai pegar a prática. Eu também faço esse transformador e revendo nessa máquina, né? É, se você não quiser fazer, vai lá e faz, não é difícil. Mas, ao mesmo tempo, às vezes não tem tempo, tá apertado, tá... Às vezes teu tempo é mais caro que isso. E tu tá afim aí, quer que eu faço a máquina. Eu tenho contato aí com a loja me fornece transformador tudo bom igual esse aí que eu tenho aí. E aí eu faço bonitinho com plug, vai um trabalho aí bem bacana e posso para qualquer lugar do Brasil. E se quiser fazer e tiver com alguma dúvida, me chama no WhatsApp, eu ajudo, eu dou dica. Eu passo todo o meu conhecimento. Conhecimento você passa, ele fica mais comigo ainda e ainda vai com alguém que passa para outro e assim o mundo vai evoluindo, né? Um bom dia a todos aí. Felipe Elbarba.